Gente, bom dia vocês. Gente, bom dia. Pessoal, bem-vindos vocês, né? Gente, o Filmou vai falar um negócio pra vocês, tá bom? Falar um negócio pra vocês, né? A Mia tá bem aqui, tá bom? Pessoal, bem-vindos vocês, né? Bem-vindos ao canal Aventura das Amigas pra vocês, não é? Gente, bem-vindos, né? Então, hoje é o Filmou falando pra vocês, né? Falando um negócio. Então, gente, sejam bem-vindos. Tá muito escuro, né? Vou mandar arriba mais a coxina pra vocês, tá bom, gente? Pra nós aqui. Pra ele, pra ela aqui, né? Então tá. Gente, hoje, né? Vamos, né? É 3 minutos de vídeo pra vocês agora, né? Então, nesse mini momento agora, né, pessoal? Hoje, né? Tá um período muito sério, né, gente? Do coronavírus, né? Sinceramente. Gente. Filmou, né? Fez vídeo chamado com ela lá, né? Então, gente. Eu sou meio fusquinha. Não sei se eu sou fusca, né? Sou do carro, né? Então, ela tá ali, tá bom? Fillmore, tá? Fala o que você tem que falar aqui, tá bom? Gente, seguinte pra vocês. Mais tarde, né? Tem aventura pra vocês, tá? Aventura é um pouco normal, né? Isso é uma brincadeira, uma brincadeirinha, né, gente? Que eu vou fazer com ela lá. Vai ser eu e ela, tá bom? É 7 minutos de vídeo, tá? Mais tarde, tá bom, pessoal? Então. Gente, é o seguinte, o Otis Robson, ele mandou mensagem. Ele disse que ia fazer um vídeo com vocês amanhã, tá? Sobre o Cebolinha. Ele vai ter apoio na escola dele, tá, pessoal? Que não sabe, tá? Ele vai ter apoio, tá? Então tá. Então, é isso mais importante, né, gente? Ter apoio, né, gente? O Juan tem apoio, ele precisa, né? Precisa sim. Então, gente, ele precisa porque ele toma remédio controlado, tá, pessoal? Pra memória, né? Pra ele desenhar. E tem que ter apoio, porque tem que tomar remédio controlado. Acho que ele tem menos dificuldade, né? O Juan. Acho que tem dificuldade de matemática, não sei, de geometria, de física, nas continhas. Ele tem que ter apoio, o Juan, né? Pra ver se funciona, né? Cebolinha também. Ele tem que ter apoio, porque acho que ele tem dúvida em física. Ele tem dúvida em matemática e geometria, que o Otis me falou, né? E o Otis, 10 minutos, tá bom, Juan? Tá bom? Foca a fotinha dele lá, tá? Pra uma vizinha, tá bom? Gente, mãe Watts, vai fazer um vídeo com vocês. E de tarde tem aventura normal. Tchau pra vocês, Fimor. Fala essa palavra aqui. Gente! Gente, deixa o Fimor falando a palavra dele e a gente vai estar bem aqui. Gente, beleza que vocês, gente? Que é o Filmou Ressouza, né? Pessoal, bem-vindos vocês. Gente, estou aqui, segundo Filmor, terceiro Filmor, na aventura de 10 amigas, né? Juan, na parte que 10, tá? Não é o do meu, que é o do meu, mas partilhando delas, tá? Tá bom, pessoal? E as minhas amiguinhas, né? Fala seu Juan aqui, terminar esse vídeo aqui pro quarto dele, tá? Acho que fica no quarto ali, tá? Tá bom? Ele vai ter o sono dele que ele queria, né? Ele já tem ela aqui, viu? Fala pra ele parar de com o quarto ali. Só isso. Gente, vamos lá. Pessoal, bem-vindos vocês, né? Gente, deu 7 agora. Mandou 7 agora, né, gente? Pessoal, eu vou falar um negócio muito sério pra vocês, tá? O que aconteceu ontem, viu? De manhã. Teve um vídeo de manhã aí, tá? Vou falar de um negócio sério aqui. Gente, 3 mil de vídeo pra vocês, tá? A gente acaba, né? Gente. Eu quero falar aqui agora, nesse período sério, mas do coronavírus, né? Gente, é um certo fim que vai cair no Vibe Filmo, tá, pessoal? Vibe Filmo acho que é fevereiro, né? Depois do WhatsApp Zabu, tá? Então, gente. Pessoal, seguinte. Gente, eu quero fazer um negócio pra vocês, muito seriamente, tá? Que o Pikachu acabou com os cachorro-quente, né? Mas eu não vi nem ele pegando 3, eu vejo que ele vem pegando 4, né? Tá, pessoal, ele pegou 4 cachorro-quente lá, né, gente? Você fala de respeito, né, gente? Que não acontece, né? Gente, o cara parece que ele é sonso, né? Na reunião, né, pessoal? Ainda bate pouco comigo. Você vai ver, filho. Você vai ver. Tem que bater pouco comigo, né, que tá errado, né? Então tá, você viu, né? Revoltei com ele ontem, né? Na reunião, né? Tal, gente. O período do Pikachu, né? Pikachu, eu acho que ele. Oliveira Pinheiro, né? O nome dele. Sei, né? Pikachu Oliveira Pinheiro. Eu vi o Instagram dele aqui, ó. O Instagram dele tá bem aqui, ó. Essa foto ridícula que ele tem. Gente, ele coloca umas fotos. Não coloca o perfil dele. Coloca essas fotos ridículas no Instagram dele. Pessoal, ó o Instagram dele. Gente. Gente. 25 seguidores. Só isso, gente. Só isso. Gente. Cara é psicopata. Então, pessoal. Ele tem mais de 25 seguidores. 25 mesmo. 25, né? Mais não.
Só isso, ninguém vai estar seguindo ele. Tá, gente? É fácil, né, pessoal? Então, gente, tem alguém que tem 5 seguidores, o Puff me falou, tem um amigo dele, acho que é o Kaique, né? Então, gente, tá com 5 seguidores, ninguém vai estar seguindo ele. Viu, gente? Então tá. Então, gente, é fácil escolher, né? Cara pacato também. Tem vergonha de bater boca, né, comigo, né, pessoal? Se botar essa mão em mim, não botou não. Tem medo de mim, né? Tem medo de mim. Processão nele, né? Ele vai ver. Gente, você sabe, né? Então, pessoal, eu teve encontro disso, porque no ano novo também, preparei muitos cachorro quente, né? Já tá passando, né? Estamos em 2021 já, né, pessoal? Hoje é 21 de janeiro, né? De 2021, né? Azar dos meus filhos tá chegando. Mate. É, né, rapaz? Então tá. Então, pessoal, é isso, né? Maculim também, Zabu, né? Então, gente. Pessoal, é fácil reduzir, né? Então, gente, pra acontecer a vocês, você precisa ter um caso sério, né, gente? Pikachu também, tem jeito. Aí o Golflux, ele comprou um skip, acho que lá no Tático. Ele comprou um Tático lá, tá vendendo um skip pra você fazer. Tem as carnes todas lá, que lá se chama carne moída com soja. Aqui ia te fazer aqui, porque o Golflux comprou, tava em 90, pessoal, no Tático. Comprei lá, né? Mas o Kibe não pegou não, mas o Pikachu, eu vi ele pegando quatro cachorro quente. Gente, que não comeu foi o Xerife do Gomes, o Anki, né? Foi o Miguel da Cunha Mendes, né? Tem outros lá, o Raul, pai do Matheus Faria. Eles não pegaram cachorro quente. Aquele pirralho foi lá e pegou. Gente, eu tenho uma fácil de escolher, né, pessoal? Porque eu não tenho que platicar as pessoas, não tenho humilde. Te digo, meu filho, você vai cair nas grades, filho. Gente, o Raimundo vai dar uma chance pra ele. Quarta-feira que vem, às 9 horas da manhã, o Raimundo vai liberar ele, tá? Tá, pessoal, é fácil. Pikachu, se eu tivesse botado a mão em mim, meu filho. Gente, eu vi no Bates Pereira, tem umas cadeias que é brava. Gente, o perigo dessas cadeias. Pikachu, botar essa mão em mim, eu ia levar ele lá, gente. Você pode acabar com ele na cadeia. Enterrado no inferno. Sabe, Pikachu? Sabe, primeira vez. Se botar essa mão em mim aqui, safado, tá? Vou pegar o desengonçado com camisa rasgada aí na cadeia. Pegar uma gemadeira lá, tipo no porta-mala. Então tá. Isso aí, vou fazer com ele. Então, gente, ele não bate a mão em mim, não. É. Pessoal, isso não se faz, não, pessoal. Se não tem achar ruim as coisas que a gente fala, a gente quer achar ruim, a gente acha coisas ruins que quer, né? Você acha as coisas ruins que quer, né? Então, tem que pagar pro inferno, gente, que não paga o cabo do diabo, né, pessoal? Bicho, eu vi ele comendo, marmita dele, gente, marmitex, tava lá, aquela cama lá, eu vi ele almoçando, mas muito tempo já. Gente, acho que era no dia 30, né? É no dia 30. É no dia 30, 31. Dia 30 de dezembro, é a chegada aqui, ó, dia 30, tá? Então, pessoal, eu tava almoçando lá, eu vi esse cara almoçando lá, marmita, parece que ele come barato. Gente, que diabo que ele tá comendo, pessoal? Gente, você não é muito espantoso, não. Gente, o bicho tá aqui, tá comendo. Se fosse um camarão vivo, com os porão, esporar a língua dele. Gente, faço não, gente. Bicho compra com o leão. Gente, tigrão, fez safadeza com a Marlene. Se tratou a Marlene. E também come igual bicho. Igual bicho, pra tá comendo um inseto. Gente, o tigrão. Ele foi pro inferno, viu, gente? Fez safadeza, tá, pessoal? O tigrão morreu um tempo na cadeia. Não sabe, né? Então tá. Então, gente, é fácil, né? Que é o unicórnio, fez racismo, tive que agradecer pra cara dele, né? Então tá. Na cara dele, ele foi torto fora. Então tá, o Romero falou na reunião dele, né? Então, gente, fala, parece não, cara, senti, a cara vai ficar, pô, vou, interessante. Raimundo fala, cara, como é essa coisa horrível, né? O que aconteceu, porque ele vê tudo, né? O Elias Torneiro vê tudo que tá acontecendo com os bufão lá. Ele conta pro Raimundo contar na reunião dele, aquelas coisas feias que faz, né? Aquelas coisas violentas, né? Raimundo conta isso pra todos nós. Acho que o Elias Torneiro vê, né, pessoal? Então, gente, é fácil. Eu já vi o Elias Torneiro, ele é um jipe, ele é igual o Sasha. Candelas aí, viu? Então, gente, o Sasha, amigo lá da cobrinha do Fibo Hip, né? Então, gente, é fácil, né, pessoal? Então, gente, quer dizer, vocês, né? São novos também. Bem, devo agradecer a Jesus, né? Porque tem um período, né? Mais caro da minha vida. A gente tem um período mais caro, mais cansativo de fazer cachorro quente na vida. E o pirralho foi lá acabar com tudo. Por isso que eu fui estudo de novo, né, pessoal?
Mas faltou pra quatro carrinhos lá, viu, gente? Tinha um gato lá, né? Aquele gatinho, né? Então, gente, tchau daquele gato. Ele é mostra o terceiro. Ele joga balinha de bombom. Saquinho de bombom bem no chão. Papel de bombonzinho, aquele sacolinha. Então, gente, não tem jeito não. Ele faz no reciclo, liga do criamento, né? Jogou papel de bombom no chão, Maria. Gente, fácil, né, pessoal? Então, gente, tem convosco, te pedir mandar pra fora do brecho. As pessoas que não tem estática, né, pessoal? Então, gente, tu manda fora pro brecho, né? Então tá. Vai pro Gustavo Lazo. Gustavo Lazo, pô, aí meu outra vez, ó. Vai essas tuas pernas que tá sangrando. Tá fácil pra ele, né, gente? Então, é fácil, né, gente? O Gustavo Lazo também. O que ele fazer? Ele já perdeu perto de. Tá só uma cicatriz aqui. Ele fez isso. Gente, isso aí não é de Deus não, gente. Isso aí não é de Deus jamais. Suave, falei pra ele, na próxima vez, né? Eu vou mandar flecha não. Eu vou mandar você lá pra Trindade, lá pra Bernardo, que é mais perigoso. Então tá. Não tinha que levar ele. Gente, comecei esse coronavírus, acho que em abril. Ou abril ou maio. Eu queria processar ele, mas que não deu. Aí mudei uma chance pra ele, né? Ele mordeu a cabeça do povo. Acabou com a sopa do pica-pau, né? Picou milhão de vezes, né? De banda ele pro brecho, mas sei, né? Gente que não tem facilidade, né? Então tá. Então, gente, faz. É, mantruzir, né? Os nossos façados, né? Então, gente, a gente tem mais conduta, né? A gente rezava os momentos mais atuais, né? Que a gente não tem amor ao próximo, a gente não tem amor ao próximo. E ela sofre na vida dela. Então, gente, né? A gente tem mais fácil pra aduzir, né? Então, gente, se vocês também ter contato com si mesmo, né? Com o cachorro quente também, Pikachu, passa me respeitar, seu malandro. Bater boca comigo. Tá bem aqui, mas é mais boa. Tiver que bater com a pesada. Eu achei que tinha me dado uma pedra em mim. Ah, Pikachu. Gente, vou voltar a te processar ele. Eu tava doido pra dar mais tipo Raimundo Francisco. Que eu só posso processar esse Pikachu, mano. Porque se metesse com a pesada de mim, mas ele não meteu, ele quase ia meter. Ai, Maria, escapa de mim não. Eu já ia mandar mensagem pro Raimundo. Se eu posso processar ele na reunião. Terceira edição, se eu posso processar esse bicho. Então, gente, eu faço. Meteu não. Tá bem, né? Então tá. Então, gente, pra vocês agora, um beijo pra vocês. Tchau pra vocês. Essa foi minha opinião, tá? Falou. Gente, vocês ouviram o Filmore, né? Gente, faça, né, pessoal? As pessoas também não respeita, né? Gente, tem que ter respeito com o irmão, né? Tá teu irmão bem, né? É, facilmente. Então tá, gente. É fácil. Tchau! Gente, quem gostou do vídeo, já deixa seu joinha, tá bom? Se inscreva no canal. Isso aí, Juan. Fala pra vocês, tá? E Deus abençoe, viu? Tchau. Até mais tarde.